Boa noite, povo de Deus, e a paz do Senhor Jesus, que a paz do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória, esteja sobre a tua vida. Amém? Que Deus abençoe a tua vida, que Deus abençoe a tua casa, que Deus abençoe os teus sonhos, que Deus abençoe os teus projetos, que Deus abençoe a tua vida sentimental, que Deus abençoe os teus filhos, os teus pais, os teus irmãos. Que Deus abençoe o nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Mais uma oportunidade que o Senhor nos concede de podermos estar em oração, de podermos glorificar, exaltar, engrandecer, enaltecer o nome daquele que é digno, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, o Espírito da Verdade. Aleluia! De poder também, nesta hora, pedir ao Senhor as suas bênçãos sobre as nossas vidas e pedir para Ele afastar de nós tudo que é mal, tudo que é maldição, tudo que é ruim, tudo que é negativo. Amém? Em nome do Senhor Jesus, eu quero nesta oportunidade poder orar contra as enfermidades, orar por cura, cura física, cura interior e libertação também, em nome do Senhor Jesus, porque quando se fala de libertação e de cura, estão interligadas essas duas palavras, em nome do Senhor Jesus. Amém? Vamos estar orando agora. Já não deixa de ir aí, curte aí o vídeo, curte aí esta oração, em nome do Senhor Jesus. Você já conhece, né, a forma que o pastor Josimar ora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Neste momento, nessas oportunidades de oração que o pastor tem orado, oramos mais pelas vossas vidas, pela sua família, pela sua saúde, vida sentimental, espiritual, financeira. É mais pela vida dos ouvintes mesmo, em nome do Senhor Jesus. Eu tenho meus momentos de oração, a qual eu oro por tudo aquilo que Deus direciona a orar, porque é muita coisa, irmão. Se a gente for orar aqui mesmo por tudo aqui no canal, a gente vai passar mais de hora orando, muito mais do que isso, porque é muitas áreas que a gente tem que orar, são muita coisa. É por isso que é bom a gente ter vários tempos de oração durante o dia, em nome do Senhor Jesus, porque nós precisamos orar, não é verdade? Precisamos orar sim, em nome do Senhor Jesus Cristo. Mas assim como o tempo aqui é curto, então eu faço um resumo na oração para ser um canal de bênção na vida de todos os irmãos e irmãs que têm acompanhado. Eu não sei se você observa, muitas pessoas entram para ouvir oração, mas ela simplesmente entra, curte e sai, outras entram, não curte e sai também. Infelizmente, né? Algumas cansadas da noite, mas outras é porque vem, aí, né, diz que está ouvindo oração, mas ela sai e vai ver outras coisas. Mas que o sangue de Jesus venha vir sobre a vida delas, em nome do Senhor Jesus. Amém? Deus abençoe. Senhor, meu Deus e meu Pai, nesta hora, Senhor, eu quero apresentar estas vidas em Tuas mãos e também, meu Senhor, fazer menção da Tua palavra, meu Pai. A Tua palavra que está escrito lá no Evangelho do Senhor Jesus Cristo, segundo escreveu o Dr. Lucas, capítulo 6, versículo 17 ao 19, que assim diz, ou que diz assim: Jesus desceu do monte com eles quem? Seus discípulos, e parou com muitos dos seus seguidores num lugar plano. Uma grande multidão estava ali, era gente de toda a Judéia, de Jerusalém e das cidades de Tiro e de Sidom, que ficam na beira do mar. Eles tinham vindo para ouvir Jesus e para serem curados das suas doenças. O que estavam atormentados por espíritos maus também vieram e foram curados. Todos queriam tocar em Jesus, porque dele saía um poder que curava todas as pessoas. Olha, observa esse versículo 18. No capítulo 6 de Lucas, versículo 18. Observa o versículo 18 para você ver o que eu tinha falado antes. Eu estou observando aqui, ó. Eles tinham vindo para ouvir Jesus e para serem curados de suas doenças. Olha o que segue: os que estavam atormentados por espíritos maus também vieram e foram curados. Ou seja, está interligados aí a enfermidades, doenças e também os espíritos maus.
Mas o sangue de Jesus tem poder. Senhor, meu Deus e meu Pai, e nessa rica oportunidade eu quero invocar o nome poderoso, o nome que está acima de todo nome, o nome que cura, o nome que salva, o nome que liberta, o nome que transforma, o nome que dá vida, o nome que batiza, o nome que renova, o nome que é o nome que está sobre todo nome, o nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória. Meu Deus, eu apresento a minha vida, eu apresento a vida de cada irmão, cada irmã inscrito neste canal, Senhor. Esse canal que é para a glória do Teu Santo Nome, o canal do pastor Josemar Leal, Senhor. Meu Deus, tudo que eu tenho é Teu, Senhor. Meu Deus, tudo que eu tenho, meu Pai, é Teu, Senhor. Por isso, nesta hora, meu Pai, apresento, Senhor, a minha vida, eu apresento o meu casamento, eu apresento a minha família, eu apresento as minhas filhas, eu apresento, meu Senhor, tudo, meu Pai, que o Senhor me concedeu em Tuas mãos protetora, Tuas mãos, Senhor, meu Pai, abençoadora, Tuas mãos, meu Senhor, que cura, Tuas mãos, Senhor, que guia, Tuas mãos, Senhor, que opera. Anaia Súbia, eu apresento também, meu Senhor, em nome de Jesus, todos os meus irmãos que aí se encontram, todas as minhas irmãs, meu Pai, eu apresento, meu Pai, os pedidos de oração, eu apresento, meu Pai, a família dele, eu apresento, meu Deus, a família dela, eu apresento estas vidas preciosas, eu apresento, meu Senhor, em nome do Senhor Jesus, e te peço, meu Pai, vem sobre cada vida preciosa, vem sobre cada alma preciosa, vem, meu Senhor, agindo ao favor desta pessoa, a favor desta alma, a favor desta vida, ó meu Pai. Sim, meu Senhor, vem, Senhor, agindo a favor destas vidas. Sim, meu Pai, vem agindo a favor destas almas. Meu Pai, eu não sei o que é que esta pessoa se passa na vida dela. Eu não sei, meu Pai, como está a vida dela. Eu não sei como está o casamento dela. Eu não sei como está as finanças dela. Eu não sei como está a vida espiritual dela. Eu não sei como está a saúde dela. Eu não sei como está a casa dela, mas de uma coisa eu sei, meu Pai, que o Senhor sabe de todas as coisas, que o Senhor vê todas as coisas, que o Senhor ouve todas as coisas e que o Senhor conhece o interior de cada um delas, meu Pai. Por isso, nesta hora, em nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória, eu intercedo por esta vida, eu intercedo por estas almas, te pedindo, meu Senhor, haja a favor das minhas irmãs, haja a favor dos meus irmãos, e opera nesta hora, opera o teu milagre, opera a cura, opera a libertação, opera a transformação, concede vida aquilo que o inimigo quer da morte, concede cura aquilo, meu Pai, que vem, meu Senhor, para trazer enfermidades, doenças da alma, doenças físicas, ó meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, nesta hora, meu Pai, eu me levanto em oração para ser um canal de bênção para estas vidas, para ser um canal de bênção para estas almas. Ó meu Senhor, lança por terra nesta hora toda aflição de alma, toda angústia nesta alma. Lança por terra, meu Pai, todo sofrimento. Lança por terra, meu Pai, todas as enfermidades e doenças da alma. Meu Deus, lança por terra a opressão. Lança por terra, meu Deus, a opressão. Lança por terra, meu Pai, a depressão. Lança por terra, meu Pai, a angústia. Lança por terra, meu Pai, a aflição. Lança por terra, meu Pai, o medo. Lança por terra, meu Pai, todo mal, toda ação contrária, toda ação maldita, toda ação maligna, toda ação satânica, eu neutralizo pelo poderoso nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória.
Ó meu Deus, alcança os doentes nesta hora, meu Pai, nesta oração. Alcança, meu Pai, aqueles que se encontram nesta casa, aqueles que são desta família, meu Pai, desta pessoa que ouve esta oração, daqueles que irão ouvir, meu Pai, e que irão, meu Pai querido, estar ouvindo esta oração, meu Pai, aqui no canal do pastor José Mar Leal. Meu Deus, eu intercedo, meu Pai, por aqueles que se encontram enfermo, por aqueles que se encontram doente, por aqueles que se encontram amargurados, por aqueles que se encontram magoados, por aqueles que se encontram, meu Pai, sendo perseguidos, meu Senhor, passando, meu Pai, por lutas no casamento, lutas dentro da família, meu Pai. Ó meu Deus, entra com teu poder de cura nesta hora, arranca todo tipo de doença, arranca, meu Deus, todo mal. Meu Deus, quantas pessoas com Covid-19, quantas pessoas sofrendo em um leito de hospital, meu Pai, meu Deus, e eu oro por elas, eu intercedo por estas vidas preciosas. Alcança os jovens, alcança as pessoas maduras, alcança os senhores e senhoras de idade, meu Pai, alcança os idosos, alcança as crianças, meu Pai, e lança por terra este demônio, lança por terra este vírus maldito, porque tudo que é ruim, meu Pai, é maldição. Por isso queima nesta hora, queima este mal, Senhor. Envia os teus anjos da cura, libera os anjos, meu Pai, que opera a cura, no nome do Senhor Jesus Cristo. Meu Pai, alcança aqueles que se encontram com problemas respiratórios, alcança aqueles que se encontram com problemas respiratórios, visita os pulmões, visita as vias respiratórias, meu Deus, visita, meu Pai, esta pessoa que se encontra, meu Pai, em uma UTI, em um leito, meu Pai, visita aquelas que se encontram dentro dos seus lares, meu Pai, acamadas, meu Pai, apáticas, doentes, meu Pai, sofrendo, gemendo, sentindo dores, meu Pai, alcança, meu Deus, aqueles que se encontram com pneumonia, arranca, meu Pai, este mal, arranca esta doença pulmonar, arranca, meu Pai, arranca este mal, este enfisema pulmonar, arranca, meu Pai, nesta hora, ó meu Deus, eu repreendo, meu Pai, todo tipo de doença, todo tipo de enfermidade. Eu repreendo esta doença que recebe o nome de AVC. Eu repreendo, meu Pai, esta doença, Senhor, meu Pai, doenças crônicas, doenças no fígado, doenças nos rins, doenças pulmonares, cai por terra nesta hora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu repreendo essa diabetes maldita, eu repreendo esta maldição chamada diabetes, eu repreendo também esse demônio chamado KVC, que coloca esta doença em pessoas. Eu repreendo, Senhor, no nome de Jesus Cristo, meu Pai, esta doença chamada Alzheimer, esta doença chamada asma, esta doença chamada AIDS, esta doença chamada câncer. Câncer maldito, cai por terra, câncer de pulmão, câncer pulmonar, câncer de mama, câncer no estômago, câncer de próstata, câncer de colo, câncer de fígado, câncer de esôfago, cai por terra nesta hora, câncer de pâncreas, câncer de pele, todo tipo de doença maldita, ser destruída pelo poderoso nome do Senhor Jesus Cristo, Jesus de Nazaré, o Rei da Glória. Eu repreendo todo tipo de doença maldita, enfermidade, eu repreendo este mal chamado cirrose, eu repreendo esse demônio chamado Zé Pilintra, eu repreendo esta entidade maldita chamada Preto Velho, eu repreendo esse espírito de vício, espíritos enganadores, cai por terra nesta hora, em nome de Jesus Cristo. Meu Deus, eu repreendo, meu Pai, todo tipo de doença, todo tipo de vírus, todo ataque, meu Pai, na saúde desta pessoa, esta zika maldita, esse demônio chamado, em nome de Jesus, poliomielite, esta doença maligna, eu repreendo a faringite, eu repreendo a sinusite, eu repreendo a artrite, artrose, eu repreendo a rinite, eu repreendo a tendinite, eu repreendo a rubéola, eu repreendo herpes genital,
hospital, cai por terra nesta hora, cai por terra em nome de Jesus Cristo, todo tipo de hepatite, eu repreendo em nome de Jesus Cristo, eu repreendo esses sintomas da dengue, cai por terra nesta hora, dores de barriga, dores de cabeça, enxaqueca, dores nas articulações, falta de apetite, cai por terra, esta pessoa que não tem tido apetite, ela vai ter apetite agora, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória. Calabarassébia, eu repreendo a gripe, eu repreendo febre, febre amarela, eu repreendo a febre maculosa, eu repreendo todo tipo de mal, todo tipo de vírus, todo tipo de doença, em nome de Jesus Cristo. Querabaiaraiassébia, quer de recebe, dequécia, a labraia canta, súbia, a mandou que né, se dequebe, recebe, a braia decoia, mandará, súbia, em nome de Jesus Cristo, meu Pai, eu repreendo toda doença, Pai, labacaia, sub, canta, remando, recebe, recebe, dequécia, rebe, dequécia, dequécia, eu repreendo a leptospirose, eu repreendo a tuberculose, eu repreendo hérnias, hérnia de disco, em nome de Jesus Cristo, hérnias na virilha, hérnias em nome de Jesus, cai por terra, repreendo a hanseníase, eu repreendo esse mal chamado gonorreia, eu repreendo em nome de Jesus Cristo, essa doença chamada gonorreia, eu repreendo esta doença chamada crista de galo, eu repreendo o nome de Jesus Cristo, eu repreendo a tuberculose, eu repreendo todo tipo de mal, toda enfermidade, toda maldição, eu repreendo este mal chamado sífilis, eu repreendo, cai por terra nesta hora, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória. Calaba, súbia, andaraia canta, amando, que manda na súbia, redecoia, sébia canta, eu repreendo cistos, eu repreendo microcisto, eu repreendo caroços, eu repreendo nódulos, eu repreendo tumores, eu repreendo todo tipo de caroço, nódulos, todo tipo, ser destruído agora, ser destruído na saúde desta pessoa, sai daí, espírito de enfermidade, você que está alojado, em nome de Jesus Cristo, cai por terra, sai daí agora, você que está alojado na parte ginecológica desta mulher, sai em nome de Jesus Cristo, sai daí demônio da enfermidade, sai daí homoludo do inferno, sai daí Exu Caveira, sai daí Caveirinha, sai daí Pombagira, sai daí Exu das enfermidades, sai demônio, sai espírito de enfermidade, sai daí todo mal em nome de Jesus Cristo. Redeque, restequência, redecoia, manda nascia, andocoi, canta, amandoia, amarra, súbia, ai decaia, sébia, cai por terra, toda doença, toda enfermidade, cai por terra. Cai por terra, sai daí espírito maldito, sai daí Exu aleijadinho, você que coloca este mal na vida desta pessoa, e esta pessoa está com os ossos, o corpo todo entrevado, maldito do inferno, sai daí paralisia, sai daí parestesia, sai daí maldito, sai dos ossos desta pessoa, sai da coluna desta pessoa, sai das pernas desta pessoa, sai do joelho dessa pessoa, sai o nome de Jesus Cristo. A labra serve a canta, sai todo mal em nome de Jesus Cristo, eu repreendo a pressão alta, eu repreendo a pressão baixa, eu repreendo a opressão, eu repreendo a depressão, sai todo mal, toda maldição desta vida, toda maldição dentro desta casa, em nome de Jesus Cristo, leucemia eu te repreendo, lordose eu te repreendo, escoliose eu te repreendo, se for eu te repreendo, ser destruído, em nome de Jesus Cristo, todo mal, recaia, manda, súbia,
todo mal, ser destruído, paralisado, cancelado, neutralizado pelo sangue de Jesus Cristo de Nazaré, pelo sangue poderoso, pelo sangue precioso. Em nome de Jesus, sai todo mal, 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 sai desta vida, sai desta casa, sai maldição, sai perturbação, sai daí espíritos malditos, demônio que tenta colocar insônia nesta pessoa. Demônio da insônia, maldito do inferno, esta pessoa não consegue dormir às noites, cai por terra nesta hora, sai daí em nome de Jesus Cristo, pelo sangue de Jesus Cristo de Nazaré, todo mal ser destruído, todo mal ser paralisado, esta pessoa que vê vultos dentro desta casa, demônio do inferno, em nome, sai deste lar agora, se liberta, se liberta, se liberta, se liberta, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, todo mal dentro desta casa ser destruído, queimados, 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 em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Anaia sébia, decoia, manda súbia, abraia, decaia, manda sébia, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, que o fogo do Santo Espírito passa dentro da tua casa agora, queimando, queimando todo espírito imundo, todo espírito de engano, todo espírito de engano, toda a fortaleza da maldade ser destruída agora. Anarra súbia, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, todo mal, todo mal, todo mal, sai em nome de Jesus, toda doença e enfermidade, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Alaia barrasse, decoia, manda súbia, decoia, manda canta, naia súbia. Redequeb de res de quecia, abraia no quinamando, rabaia, canta súbia, alaia caia sébia, remando, recebe de quecia, de quecia. Meu Deus, em nome de Jesus, e renova esta vida, renova esta vida, renova esta família, renova esta casa, renova estas vidas, vidas preciosas. Eu os abençoe em nome de Jesus, eu os abençoe em nome de Jesus, eu os abençoe em nome de Jesus, eu os abençoe em nome de Jesus. Recalamandará súbia, o Senhor Jesus te dá saúde, o Senhor Jesus te dá saúde, o Senhor Jesus te dá cura, o Senhor Jesus leva a libertação na tua vida agora, o Senhor Jesus leva a libertação na tua casa agora, leva a libertação na tua família agora, na família Gildaci Medeiros, em nome de Jesus Cristo, Anara Barras de Coia, manda súbia, na família de Ludmila Medeiros, em nome de Jesus Cristo, na família da missionária Selma, em nome de Jesus Cristo. É calabacébia na família de Valéria, em nome de Jesus. É decoia, manda súbia na família de Jéssica Oliveira, na família de Ana Paula. Recebe o nome de Jesus Cristo de Nazaré. Alabra caia súbia na família de Débora, em nome de Jesus Cristo. Renarra súbia de Kessia. Meu Deus, na família da missionária Islene, Pai, todo mal. Todo mal, Pai, se alcança, Pai. Alcança nesta hora, meu Pai, aqueles que precisam de libertação. Alcança, meu Pai, com a tua misericórdia e poder. Em nome de Jesus, alcança, meu Pai, a casa da missionária Jeane, em nome de Jesus. Alaraia canta súbia. Quem mandou quer na recebe terrestre. Alcança, meu Pai. Relabra caia súbia. Os pedidos de oração, meu Pai, da Tatiana, meu Pai. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. O irmão dela, esposo dela, família dela. Queima toda a maldição lá dentro daquela casa. Em nome de Jesus e de todos, meu Pai, que se encontram aqui, meu Pai. Halabracaia súbia. Todos que se encontram aqui, meu Pai. Em nome de Jesus. Todos do grupo, meu Pai, também. Juntos somos mais fortes. Todos do grupo, meu Pai, intercessores, meu Pai. Do ministério a qual sou pastor. Todos os obreiros e membros, meu Pai. Da igreja a qual sou pastor. Leva o teu poder, meu Pai. Agora o poder. Poder de misericórdia. Poder de cura. Poder de libertação e alcança todos, em nome de Jesus Cristo, ser abençoados, ser tocados
pelo poderoso nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória. Que o Pai te abençoe, que o Filho te abençoe, que o Espírito Santo, o Espírito da Verdade, aquele que é Consolador, aquele que é Mestre, aquele que guia, aquele que ensina, aquele que abençoa, aquele que te fortalece, aquele que te instrui, aquele que te consola, aquele que te protege, o Espírito Santo de Deus, o Divino Espírito Santo, ser todos abençoados, todas abençoadas, em nome poderoso Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Alabra, sebe, a canta, o Rei da Glória, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus. Repete esta palavra com o pastor, em nome de Jesus. Eu sou mais do que vencedor, vencedora, em Cristo Jesus, o meu Senhor, que me fortalece. Eu sou mais do que vencedora ou vencedor, em Cristo Jesus, o meu Senhor, que me fortalece. Eu sou mais que vencedor, vencedora, no Senhor Jesus Cristo de Nazaré, aquele que me fortalece. Quem te fortalece chama Senhor Jesus Cristo. O Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Que Deus abençoe. Tenham todos uma linda noite na presença do Senhor Jesus, na presença do Santo Espírito, na presença do Pai Celestial. Em nome de Jesus, durmam todos em paz. Você que dorme esse horário, você que vai dormir mais tarde, que Deus abençoe, que os anjos do Senhor estejam aí ao teu redor. Tenho certeza que está. Em nome de Jesus. Amém? Que Deus abençoe. Ficam todos na paz. Nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória. Amém e graças a Deus. Não deixa de curtir aí o vídeo. Não deixa de curtir esta oração. Em nome de Jesus. E compartilhar também. Fica na paz.